E aí pessoal, beleza? Sou o Paulo Bento, meu canal. E resolvi dar uma segunda chance a Dudu e Edu. Só que dessa vez em outro jogo, né? Porque aquele lá tava impossível. Tá, vamos correr aqui. Opa! Options. Música. Ah, só tem essas duas línguas, tá? New game. Testei aqui só um pouquinho para saber quais eram os botões. Então, vamos lá, primeira fase. Vou começar desde o começo aqui. Então, vamos lá. A pula. B solta essa bombinha aqui. LR por enquanto não faz nada. Select isso aqui. Tá. Start entra aqui no menu. Que as plaquinhas vão ensinar as coisas, né? Que aqui, a pula. Não deixei mostrar, mas que tá falando que é a pula. A pula. Por enquanto tenho 6 centavinhos. B ataca bombas de fedor. Faz o cachorro desmaiar. Tá, né? Quer saber o que é isso? Acho que isso aqui é um checkpoint. Aqui ele não tem um pulo duplo. Use B para usar cabeçada. É, estou usando literalmente cabeça. Não, mas esse é mais estranho do que esse aqui pula. Também é um jeito que ele anda também, né? Como é que faz switch de trocar? Double D. Eu tenho de porcaria nenhuma. Ah, tá. Você deixa apertado. Ah, vai de qualquer jeito, mesma coisa. Ah, tá. Eu tenho que ir pra essa casa? Ih! Não, eu tenho que deixar apertado B primeiro. Eu não vou pra casa não, vai. Ah, tá, R troca. Ah, fala muito, fala muito. Como assim suficiente? Ah, precisa de um dólar. Select câmera, tá.
Ah, mas se for de 1 centavo vai demorar muito. Pá, pá, pá. Ué, troca. Caramba. Que é isso aqui? Um negócio azul, nem sei o que é. Calma, esse negócio é azul. Será? Ué? Ah, tem aqui por cima. Entendi, entendi, entendi. Será que se eu pular no... Não, não dá nada. Deixa eu ver. Ah, tem que ser ele. Nossa. Parece bugado até o olho. Ué, cadê o terceiro? Vamos ver se não tem mais. Opa, cachorrinho. Vou usar ele aqui. Coitado do cachorro. Corre, galera, corre. Microfone querendo falhar. Ah, tá, entendi. Tem que apertar quando você estiver o mais alto possível. Pô, eu nunca vou conseguir um dólar aqui, não? Perigo. Ah, piscina. Nossa, que perigoso, né? Uma piscininha. Ah, tá. A água é a vida. Aí, conseguimos um dólar. Conseguimos uma jump break aqui. Opa, tem alguma coisa lá dentro daquela casa ali.
entrar aqui. Caramba, não sabia que dava pra entrar dentro das casas. Isso cai muito pesado. Nossa, acertei. Acertei acertado. Isso aqui deve ser checkpoint. Edge. Pra cima e A, né? Não, pra cima e B. Tive quase dificuldade em abrir um guarda-chuva. Opa! Você não precisa ser um gênio pra abrir um guarda-chuva. Tá. Toma, cachorro. Cara, mandei uma beijada linda no chão agora. Tá, eu tenho que lembrar que eu tenho que deixar apertado o B primeiro. Foi. Caramba, demora muito pra limpar qual que você quer. Caramba, quantos dólares eu consigo aqui? Isso. Por que tem que esbugalhar o olho desse jeito? Estranho. Opa! Da hora. Tá. Agora toma cuidado. Deixa eu ver. Tá. Acho que tem que empurrar pra lá agora. Essas coisas aqui, né? Caramba, por que? Não, é sério, ainda tô meio na dúvida. Por que esse cara pulou assim? Não dá mais pra ir pra lá. Vamos tentar, vai. Custa nada tentar de novo. Vamos lá. Agora vai. Opa! Melhor vir embaixo primeiro, né? Caramba, essa fase é longa. E eu beijei o chão. Oh, eu beijei o chão.
Eita. Ei, caralho. Como um negócio pra ter ficado preso ali? Por favor, acaba logo. Esses personagens tudo estranho, mano. Pensei que ia ter algum chefe, alguma coisa assim. Tá, vamos continuar pra cá. Do a gente empurra. Caramba, isso não acaba nunca! Ah, não precisa pular. Tem alguma coisa na árvore. É, eu não quero saber o que vocês estão conversando. A gente não vai pegar isso, não? Tá salvando. Acho que isso aqui já é outra fase, né? Bem, sendo ou não sendo, vamos parar por aqui. Pessoal, vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe. Inscreva-se se ainda não é inscrito e nos vemos no próximo vídeo. Valeu!